Fala galera, Microsoft na área, mano, trazendo para vocês mais um vídeo aqui de Forza Horizon 4, mano. E hoje a gente vai começar aqui um novo começo, né? É um novo começo, vamos falar assim, né? O nome da série vai ser Um Novo Começo. Por quê? Porque eu fui obrigado a criar uma outra conta. Finalmente, essa conta a gente conseguiu entrar no online, pelo menos assim, olha lá. Os leilões está tudo funcionando e tal. Eu estou jogando no Xbox, não estou jogando no meu PC, então se a qualidade ficar inferior à que estava, peço desculpa para vocês, mas vou estar providenciando outras coisas melhores aqui para casa, tá? Xbox Series X rapidinho. É, deixa o like, beleza? Fazendo favor, porque a gente voltou das cinzas. Maico, como que você conseguiu fazer funcionar? Vou explicar para vocês. O técnico da internet veio aqui hoje. Trocou o IP da minha casa, tá ligado? E assim, o PC ainda continua banido. Mas o Xbox, depois que trocou o IP, eu consegui logar. E a gente tá nessa conta nível 3 aqui, beleza? Então vocês que me seguiam lá, me seguem. Lembrando a vocês, mano, que a gente não vai parar de atazanar a Xbox BR até eles voltarem a minha conta, porque foi injusto. Foi uma coisa que não era para ser, mas a gente vai estar aqui fazendo um monte de coisa, fazendo carro abandonado. Se vocês querem os carros abandonados, deixem nos comentários, tá? Amanhã também vai ter um Copa Arrancadão, não sei como é que a gente vai fazer o Copa Arrancadão. E lembrando a vocês que eu estou em live. Maico, como assim está em live? Tô, eu mudei para casa nova, para Roxinha, que eu não posso falar o nome, mas vocês sabem qual que é, tá? Então, vou estar deixando ali no comentário fixado. O meu primeiro comentário aí dos comentários vai ser aqui para você vir lá. Nossa, essa daí. Comentário dos comentários. Deixa eu nos meus comentários aqui em paz, viado. Os comentários dos comentários, né? É isso aí. Então, rapaziada, vamos lá. Esse aqui é a minha nova conta, level 3. Eu já peguei alguns carros aqui. Já peguei alguns carros, não. Eu comecei com o Charger, depois eu peguei o Escortinho. E esses aqui são os carros de DLC que eu ganhei, tá? Vamos aqui então começar. Eu peguei um carro aqui, um Aston Martin, que esse aqui vem de graça pra mim, tá ligado? E a gente vai ver o que a gente consegue. Mike, por que que você tá gravando isso aqui? O Copa Arrancadão vai acabar? Não, mano, o Copa Arrancadão não vai acabar, mas eu vou tomar um copyright se eu não sair daqui do evento o mais rápido possível. Aí. Sai. É, mano, o Copa Arrancadão não vai acabar. Só tô esperando só. Como é que fala? Ô, Mike, Oi. dinheiro. Pode falar uma Ah, coisa? Peraí, você peraí. tem um passe VIP, é? Bom, a casa é sua. Por aqui. Pode vir. Eu vou Ah, lhe ganhei uma mostrar casa, tudo. mano. Ganhei uma casa. Vou lá pegar minha casa de direita. A casa A vale o casa do quê? VIP. A casa Impulso Forzatom. Vamos lá. Onde é que eu tava? O que que eu falei aqui? Falei assim, ó. Nós vamos então botar tudo direitinho. E a gente vai fazer um vídeo pra vocês, mano, de ganhando dinheiro rápido. Ah, Mike, é hacker? Não, não é hacker. É coisas que tem no jogo que a gente consegue fazer um pouco mais de dinheiro. Lembrando a vocês que se você tiver aí. Como é que fala? Lembrando a vocês que se vocês tiverem a conta de vocês com todas as DLCs possíveis, né? É melhor ainda, porque na Ilha da Fortuna, só na Ilha da Fortuna você consegue tirar uns 8 milhões, eu acho, se não me engano. 10. É 10? 10. É 10 milhões. 10 milhões, vocês 10 têm milhões. noção, mano? Então, tipo assim. 10 milhões, vocês conseguem fazer uma corrida muito legal chamada Lava Regê! Não Você faz não, tá faz não, faz não. Eu ia falar aqui, Caralho. mas o nosso amigo. O Ah, nosso deixa. amigo Léo, ele não aguenta esperar, não. Ele tem um probleminha, entendeu? Aperta Start e vai em centro de mensagem que provavelmente ganhou alguns carros lá também. É, não, eu vou lá. Deixa eu ir lá no, No na casa roleta lá. também, Deixa eu ir lá na casa nova lá que eu vou tomar ela pra mim. Você vê, Bom, mano. rapaziada, Você ganha agora, um rapaziada ponto do de vídeo, vocês vão habilidade. ficar felizes uma coisa. O Mike vai ter que fazer aqueles vídeos de roleta passando raiva. Por Você quê? pode Porque vai usar ganhar seu roupinha ponto de de novo. habilidade aqui É, para mano, eu vou desbloquear ganhar uma nova muita skin. roupinha. Eu vou Cada ganhar carro tem muita seu roupa, ponto viado. dourado, Muita oferecendo roupa. benefícios e E a bônus galera da exclusivos. live As aqui, a gente pontos de tá fazendo isso habilidade aqui em podem ser live, gastos rapaziada. em E a qualquer galera carro da que live você tá possua. contando aqui os meus. Como é que fala? As Aqui beijas as de barriguinhas na pau, árvore. Mike. As As minhas árvores. beijações de árvore, as minhas beijações de pau, tá ligado? E os caras estão falando que já foram nove, tá ligado? Eita Caralho, porra. 9 pau no Travou tudo aqui, Não, agora foi um aí. caminhão. Já foi, Caminhão foi um caminhão. a galera falou que já foram nove, tá ligado? Então, vamos Mandar ver. 8 mil aí, Vai assim dar lá 8 no mil. fogo. Eita, que é isso? Ótima Tô indo ali notícia. catar minha casa primeiro, minha querida. Eu vou catar minha casa aqui, entendeu? Tem que catar minha casa primeiro, que aí a gente vê o que a gente faz depois, entendeu?
É, ué. Então já deixa aquele like aí, mano, você que tá no vídeo. A gente tá voltou das cinzas, perdemos uma conta aí de quase... Que nem a Fênix. É, que nem a Fênix. Perdemos uma conta aí de quase 10 anos, mas finalmente a gente conseguiu voltar online. Não do jeito que eu queria, né? A 60 FPS, no talo do talo, né, velho? Mas tamo aqui no Xbox, aqui o feijãozinho com arroz. Tá dando pra dirigir, então tá bom, tá ligado? Tá dando pra dirigir, a gente só não pode ficar sem, mano. Se ficar sem, a gente adoece. E eu não tirei, foi os danos cosméticos aí. Os danos cosméticos? Danos comestíveis. É, danos comestíveis. Comíveis. É, 2KM8, mano. Eu vou dar um corte no vídeo aqui e a gente já volta. É. Agora vai lá que tá chegando na casa. É. É, galera, cheguei no meu casebre novo aqui. Ó, chega como, ó, ó. Ah, mulher, me respeita. Olha o boot, velho. Eu não posso. Não, não é boot, não, é alguém. É sacanagem. É um player, velho. Eu tô online, mano. Essa conta tá online, pô. Tá online, tio. Ô, louco, é muita emoção. Ô, mano, eu passei 3 dias, mano, sem entrar no online. Lá foi isso que eu passei 3 semanas. Por estrada particular. Você pode se sentar. Não, eu passei esse mesmo tanto. Eu não estava em casa. Né? Eu tava jogando. Então... Mas, mano, assim, eu tô muito feliz. Porque, assim, eu passei uns momentos pesados com vocês. Eu acho que. Tô banido no chat do fórum, menino. Muita inveja dessa vez. Porque, mano, deixa eu falar uma coisa pra vocês. Parabéns. Eu achei que nós não ia conseguir voltar mais pro fórum. Sério. E graças a Deus a gente tá aqui. Você pode definir como seu lar. Beleza, meu lar agora. Posso trocar de carro? Posso, né? Pode. Quem manda aqui é eu agora. Posso, porque eu sou foda. Eu sou o dono. Eu que mando, eu vou descortinho agora. Mano, eu só quero liberar rápido só o teleporte, mano. Eu tô sentindo uma falta de teleporte, que meu Deus do céu, velho. Você tem que pegar todas as placas de novo, você aí, não tá gastando dinheiro que não tem. Ah, mas o bom do Mike é que o bom do Mike é o seguinte. Ele tem o jogo isso, completo. Então ele tem um mapa do tesouro onde ele pode apertar Y no mapa? Não, acho que ele não tem mapa do tesouro, não, velho. Sério? Sim. Não. Acho. Y? Não tem, não. Eu também tenho o mapa completo. Não, aperta. Sai daí, porque aí tu tem que marcar alguma rota. É que eu não consigo ver por causa da tua webcam que tá bem em cima. Certo? Tem, o jogo completo não vem com o mapa do tesouro. É o. Beleza, força! Beleza! Beleza, velho. Não acredito que eu comprei o jogo completo e não tem um mapa de tesouro. Ah, foda, filha do mal. Foda-se. Nunca pedi nada mesmo. Não vou pedir agora. Vamos lá. Vamos fazer o que agora? Temos que fazer aquele eventinho de correr de estrada ali pra tu liberar os outros. Já ir liberando. Eu vou fazer a exibição aqui logo de uma vez. Vou meter uma exibição aqui pra galera. E aí depois ele vai colocar assim, como ganhar 700 mil e uma corrida. O próximo vídeo aí vai ser tipo isso. Deu pra começar a chorar de novo pra não. Nosso Copa Arrancadão vai voltar, gente. É só o tempo de eu upar um pouco a conta aqui, tá bom? Tipo assim, até semana que vem ele já tá nível 500. É, até semana que vem eu já pego meu nível novamente. Eu passo meu nível e acabou o Zé Pirulito, entendeu? Eu passo meu. Passo o nível, passo o dinheiro que a gente não tá ganhando. É. O ruim vai ser passar os carros só. É, os carros vai ser. Tem carro ali, mano, por exemplo, aquela pocheira minha lá. Eu era level 28, mano, no Deliminador, mano. Tem que fazer 25. De novo. 25 é o máximo. Tem que pegar o carrinho dessa semana. Era 24, né? Então? Eu sei lá, eu era 25, então? É, o 25 é o máximo. Chega ao máximo. Ah, tem que pegar o viajando, então. Eu já tinha passado até o nível máximo, viado. Ô, louco. Pegar o disco também. Essa semana, hein? Hã? Pegar o disco. Essa semana. Ah, é o disco, mano. Pra gravar o disco, pra galera fazer um teste extremo. Fazer um teste extremo com o disco. Fique vendo que esse disco aí vai valer 20 milhões. Perguntinha. Alguém aí da galera que tá vendo o vídeo, tem uns truenos pra vender? É, mano, eu tô precisando de trueno, falar nisso. Eu tô triste, velho, não tenho trueno não. Eu também. Eu sem trueno não sou eu. Não é trueno, é tão caro assim.
É, eu quero ver pra achar. Não, o negócio é você achar um que não é disponível. O problema é que eu tô triste com o tempo. Eu tinha dois já na outra conta que foi banida. Eu tinha três também, eu tinha uns dois, eu acho. Eu tinha Aí é que nem eu falei, o Manta aí tem que se foder. Ó, vou descer a serra com o mano aqui. Ô, aquele carro encapirotado que eu tinha, ele é DLC, da Baja? É, o Baja. O Baja é DLC. DLC é pacote pós-vindo. Vou passar esse bichão aqui, Dora. Ô, louco, mano. Até o S1, né, filho? Eu não tenho problema. Tem que ser, mano. Você, Fê. É muito ruim de trampo. Cadê o Davi, mano? Davi morreu. Precisando que ele tire uma tampa pra mim desse bagulho aqui, velho. Baja, pede pro Slap também, Slap tira umas fotos bonitas pra caramba. Não, Slap não tá aqui não. É só chamar. Bom, o Davi eu já tinha combinado com ele, chama ele aí. Ah, Davi, seu gay. Fala assim, mano, o Mike quer uma foto desse Baja aqui, ó. Cadê? Conhece esse bagulho aqui, que é esse bagulhão? Eu vou chamar os dois. Vou chegar primeiro e contratar. Também tinha umas fotos que é top também. A roupa da louca. Louco, mano. Ô, velho, a manete treme toda, mano. Olha que o bicho tá passando, velho. Não tô acostumado a jogar com manete tremendo, não. Agora vai sentir o vibrador, né? Nossa senhora, agora eu bati igual. Pareceu que minha mãe tá dirigindo. Ele bateu aonde? Bateu onde? Não, foi no concreto agora. Ô, louco! Bateu no cimento. E o DJ Sorriso falou, meu amigo foi banido agora. Porra! O amigo dele foi banido agora? Ô, louco! Dani 10 tá com... Dani 10 tá passando o cerol em todo mundo. É isso aí, Xbox! E eu acho interessante, mano, que a Xbox em si, elas cagam, ele caga e anda pra quem tá falando alguma coisa pra ele. Mas é isso aí. Esse foi o jogo que vocês escolheram no canal, é esse jogo que a gente vai morrer até a morte. Exatamente. Morrer até? Vai falar uma coisa pra você, mano. Triste a realidade, é triste. Deixa eu passar, filho do demônio! Olha, mano, o bagulho. Tu tem que passar ou pela esquerdinha dele ou pela direita. Eu ganhei, consegui ganhar isso. Ele freou pra me passar, tá ligado? Legal. É. Quatro ele rodas é sempre vencem duas hélices e um colchão grande de ar. Coisa que os procurados não são. Você nem por um segundo. Coisa que os procurados não são bons, hein? É, né, não. É tudo bem, e o bom é que os bônus de VIP tá dobrado, né? O dinheiro. Os VIPs é ajudas. Já tô bom, não pare agora. O que eu vou falar pras pessoas se o nosso mais quem novo quer ver o campeão Mike pro level 15? Não se classificar. Rapaziada da live... Da live não, rapaziada do vídeo. Então é isso aí, beleza? Deixa o teu like, se inscreve no canal. Espero que vocês vão gostar do que vai acontecer aqui. Muito obrigado a todos vocês, valeu.